Marcela, vou começar a definir o contorno das suas sobrancelhas, utilizando esse lápis especial para essa função. O primeiro passo é a gente preencher os lugares onde tem falhas. No seu caso, a gente não precisa escurecer a sobrancelha, é só fazer os preenchimentos. Como essa maquiagem vai ter um foco bastante grande nos olhos, então é importante que as sobrancelhas também sejam fortes. Depois de fazer os preenchimentos e definir o contorno, eu vou utilizar outra ponta do lápis, que é um fix. É uma cerinha que a gente vai passando da raiz em direção às pontas, para deixar os pelos todos certinhos no lugar e definidos. Essa maquiagem a gente vai fazer com um efeito super metalizado nos olhos. Então, eu já umedeci o pincelzinho aplicador na água e agora eu vou começar utilizando a primeira cor do trio, que é esse tom de roxo. Eu vou passar ele em toda a extensão da pálpebra móvel. Eu sempre gosto de começar aqui no cantinho, bem na base dos cílios, e eu vou levando suavemente para cima. O olho vai ficar super marcado, mas ele não pode ficar pesado. Então, o segredo é trazer a sombra somente até o côncavo, até essa dobrinha do olho aqui. E depois de aplicar a sombra, com o pincel de esfumar, eu vou suavizar o contorno no côncavo. É só passar o pincel de dentro para fora e de fora para dentro. A mesma sombra que eu usei na parte de cima, a roxa, agora eu vou trazer por baixo dos olhos. O pincel é menorzinho, ele está umedecido na água também. Agora, com uma haste flexível, eu vou tirando o excesso, vindo com ela de dentro e puxando para fora, sempre na horizontal, deitadinho. Agora, Marcela, eu vou pegar um pouco de sombra prata, metalizada também, para a gente colocar na parte mais alta da sobrancelha. Normalmente, a sombra iluminadora, a gente usa muito clarinha, muito delicada, né, para dar um efeito sutil. Aqui, como a ideia da maquiagem é um olho super metálico, aí eu estou exagerando um pouquinho, colocando mais do que o normal. Já que a proposta dessa maquiagem realmente é uma proposta de maquiagem para noite e para ser super poderosa. E essa sombra, ela também vem no canto interno dos olhos, fazendo o contorno do canal lacrimal, para a gente fazer o ponto de luz. Ele também é bem exagerado. E a gente vai misturando e trazendo por cima da sombra roxa. Embaixo e também em cima. E para finalizar a parte das sombras, eu vou esfumar um pouquinho de sombra grafite do mesmo trio, somente aqui nos cantos externos, para dar um pouquinho mais de força para o olhar. É muito sutil, é só no côncavo de fora para dentro. Marcela, e para a gente finalizar os olhos, eu vou fazer uma brincadeira com duas máscaras. Primeiro, eu vou utilizar uma máscara incolor, que eu vou aplicar nos cílios antes, e logo em seguida, eu vou aplicar a máscara preta. A máscara incolor aplicada antes vai potencializar ainda mais o efeito da máscara preta. Depois de aplicar a máscara incolor, é sempre importante você colorir e tingir toda a extensão do pelo. Então, é importante passar o aplicador por cima e por baixo. Para um efeito de mais volume, aplique a máscara duas ou três vezes. E depois desses olhos super metalizados, chegou a vez do blush. Aí eu escolhi a cor número 5, que é um tom mais neutro. Eu pego a cor mais escura e vou começar a marcar de fora para dentro. Exatamente aqui embaixo desse ossinho, a gente vai puxando em direção ao canto interno da boca. É importante diluir bem o produto para isso não ficar arriscado. Sempre mais escuro aqui no canto externo e mais suave para dentro. Agora, com o outro lado do pincel, eu vou pegar a cor mais clara do duplo. E aí eu vou usar como iluminadora. Exatamente aqui na parte superior, abaixo dos olhos e contornando o olho. É uma espécie de C que a gente faz ao redor do olho.
E pra finalizar esse make arrasador, eu vou aplicar nos seus lábios um brilho labial no tom de lilás.